Um dia depois.暑い。空気も薄いし、重力も何倍もある。それに、何もない。なるほど。これでいい。こんなところで、父さんと おい、一緒に修行をさせてくれと言ったな。はい。A gente vai sair na porrada com... Ah, tá. Ok. Foi inferno. Queria jogar com Trunks, mas tudo bem. Ok, vamos sair na porrada? Ok. Eu queria jogar com o Trunks, pra falar a verdade. Nossa, mas como faz diferença o nível, hein? Só isso? Assim, tão bom tacar um raio laser explosivo no seu filho. O mais no cara é só na monoca. Sore tomo, tio-oya ni wa honki o dase nai janai darou na. Sonna. Sore wa. Tatakai ga hajimatta ra donna aite darou ga, aite o buttaosu tsumori de koi.お前が誇り高い戦闘民族サイヤ人の、そして王族の血を引く者なら当たり前だ。俺は父さんとは違う。ち、軟弱者が俺の修行の邪魔にならんように叩き直してやる。Oh, meu Deus. Socorro. Tá, eu tirei essa, pelo menos.Porra.あの町を狙うとするか。待っていろ、17号18号。人間どものエキスを奪い、スーパーパワーアップした暁にはお前たちは吸収し、そして私は究極の体を手に入れる。もうすぐ、もうすぐは。Credo. Meio bad vibes essas cutscene. Então, bicho. Eu não gosto dele porque ele é só do mal. Não é do mal edgy que nem o Frieza. É do mal. Quer dizer, depois ele fica um pouco edgy, né? Quando ele fica. A besta de cura. Vegeta e Trunks na. Seishin e Toki no Heia ni haitte. Mamona. Como Shinsutsu Kibutsu no Nazo no Akuma による被害者は Sude ni Suji no Mangin とも言われており。世界中がやっぱ普通に探してもダメっすよ。まずいぞ。もうセルはかなり精神と時の部屋で修行しているという孫悟空たちが。ん？の。いや。What the fuck? 人造人間。Oh, meu Deus. 人造人間。進化するセルの恐怖。クソは、タイミングがいいのか悪いのか。孫悟空はここにいるかな？奴の家にいなかったからここに隠れていると思って来てみたんだ。とっとと帰るんだな。孫悟空はここにはいない。ではどこにいるのか教えてもらおうか。俺たちが素直に教えると思うか。教えなければ無理にでも吐かせるつもりだが。ではやってみるんだな。向こうに誰もいないし。やれやれ。お前たちは来るな。無駄だということ。Eles, pelo menos, eles sempre... Os personagens, eles são de boa, pelo menos, que eles...
Eles sempre não querem machucar as pessoas, né? É, pelo menos isso. É, o negócio do vilão absorver até que é interessante, né? Mas... é legal se o Cell ganhasse mais coisas específicas deles, né? O Cell só fica maior e mais monstruoso. Parecendo um rabanete. É verdade, né? Eles podiam fazer tipo um suicídio coletivo só pra ajudar a gente. Na verdade, acho que é até a coisa certa deles fazerem. Calma aí. Você no nariz. Ok, vamos lá. Uhum. Oh, meu Deus. Tem que aprender que... nem todos vão ser que nem o... o Android 20 lá, o... Dr. Brother lá. E ele me traumatizou muito, hein. Aquele brother. Só ficar fazendo assim. Nossa, que eu fiz com o chão, mano, credo. O que ele tá fazendo? A bola. Aqui só me dá dano também? Essa bola? Não sei se eu posso fazer alguma coisa especial sobre essa bola. Enfim, tudo bem. Talvez tenha apelado com o negócio da explosão, talvez, mas você tem que entender que... É o que eu posso fazer, entendeu? Como que ele é powerizado? Oh, meu Deus do céu. Não entendeu o inferno, porra. Ele vai absorver se eles não têm poder de... enfim. A energia, ok. Vamos enfrentar o céu então? Eu e o brother aí? Ok. Ou não, tudo bem. なんてことだ。セルの気が信じられないほどアップしている。はっきり言おう。もうダメだ。これではどうしようもない。クリリン、ブルマさんから
から電話だべ。もしもし、クリリン君？本当ですか？ええ。17号と Ligamento de emergência。簡単に破壊できるはずよ。そのためのコントローラーは。すいません。すぐに持ってきそう言うと思って。もう近くまで来てるの。ありがとう、ブルマさん。俺はピッコロを手伝いに行きます。役に立たなくても、ここでじっとしているよりはマシだ。よ、いいぜ、天津派。今のわしには全くどうすることも、世界一の無天老師と言われ。Vou falar que eu acho que seria legal eles darem uma bufada no Tenshinhan, não. Também no Tenshinhan, esses outros personagens e tal, porque eles ficam muito side, né? O jogo tá dando muito mais destaque pra eles, eu acho. Isso é necessário para os Gokus. Agora, o Kami-sama está no templo, então você vai levar para o Bulma. Ok. Krillin, você vai lutar para destruir os humanos. Destruir?何なんだこいつの強さは。そろそろ遊びは終わりでいいか。くたばれ。やりやがった。なんということだ。世界が違いすぎる。あまりにもあれではどうしようもない。確かに逃げた方が良さそうだね。一人でうまく逃げてくれ。俺はセルを破壊する。何すんだよ、16号。やめなよ、殺されるって。お前たちはいいやつだ。人間も動物もいたずらに命を奪わなかった。一緒に旅ができて楽しかった。こんなに強かったのか、16号のやつ。まだだ。今すぐ急いで逃げろ。やつはまだ死んでいない。冗談じゃない。人は吹かさずに逃げてたまるかよ。この俺の手でとどめを刺してやる。出てきやがれ。望み通り出てきてやったぞ。しまった。É que isso ficou muito da hora, né? Porra. Parecendo um sapo.とでも思ったのか、この私から。
素晴らしいスピードに私自身も驚いているよ。もちろん17号を吸収したおかげだ。さて、パワーの方はどうかな？16号！さあ、今度はお前の番だ、18号。共に完全体を作り上げよう。戦機候補はっ。Ele vai estar na mesma posição, na exata mesma posição, não vai estar? Sempre assim. はな、minha frente。おのれ、たかが天津飯ごときに邪魔をされた。孫悟空。おめえがセルか。ピッコロの木だ。何をするつもりかわからんが、お前を逃がしはせん。Você tá porrada? Vamos.Vamos lá, ele levou 45, bom. Eu preciso botar, equipar a Genkidama, né, com o Goku. Esqueci disso. Um, dois... Eu não posso agora. Por algum motivo, tem alguns itens que eu não posso usar o bagulho.Claro, né? Você sou eu. O brother é literalmente pra ser o quê? É feito pra ser o quê? 9 vezes mais forte que eu? Por aí, tá ligado? Apanhando tão forte assim. Ah, tá. Agora eu consigo lutar. Não sei porque eu não tava conseguindo antes.Nossa senhora. Essa foi boa, né? Eu fui ótimo nessa. Ah, tá. E foi pra sala do treinamento, né?どうひっくり返ってもおめえには勝てねえ。だが一日待ってろ。必ずおめえをコテンパンに倒してみせろ。何を言い出すのかと思ったら、たった一日で何ができるというのだ。二人とももう大丈夫だ。神様の神殿に戻れば先祖がある。逃げる気か？そうはいかん。け、逃げられた。消えるとは見ような技だ。孫悟空、いつの間にあんな技を。A amostra de DNA do Son Goku é antes dele aprender isso, né? Por isso que o céu não tem. É uma boa desculpa. Não vou negar que é uma ótima desculpa. 18号を捕まえねば、孫悟空など今やどうでもいい。壊れている16号と一緒では、
そう遠くまではいけないはずだ。Ok. Legal, legal. Assim, na real, eu tô gostando até dessa saga. Embora seja que eu menos gosto, o pacing tá legal dela. No jogo, né? A do Frieza foi meio enrolado. Oi! Vegeta e Trunks estão saindo da casa! Sério? ヶ月ほどでスーパーサイヤ人の限界を超えたようでしたが。トランクス、余計なことは言うな。うまくいったんだな。さあな。だが貴様がこれから中に入り、この俺が全てを片付けてしまうからだ。セルも人造人間どもも。ほら、さっき進化したセル見てきたが、とんでもねえ化け物だったぞ。<笑> いた、クリリン君の言った通りね。あ、ねえねえ、ちょっと。え、トランクスジー、カベルマヨ。変わってんの？ここには不思議な部屋があって。カベルベジータのクレス。へえ。一体何をしに来たんだ、ブルマ。ほら、ベジータが着てる戦闘服ってすごく防御力が高いじゃない。へえ。意外と軽いんだな、これ。さっきも言ったが、カカロット、貴様はそのおめえがセルを倒しちまうからだろ。よし、ご飯、今度は俺たち親子の修行の番だ。はい。 OK。 ganhei 800... Nossa, ganhei 1.800.000 com o Trunks. Porra. Ah, então eu acho que eu vou enfrentar o Goku, se pá. Kakou しとけよ、ご飯。Deixa eu botar aqui. Eu vou upar Goku, não, vou upar o Gohan mesmo, né? Uhum, vamos upar essas coisinhas básicas do Gohan. Ah, deixa eu ir aqui na comunidade agora. Temos algum bônus aqui que vale a pena? Salvador da Terra. Qual um outro bônus de Salvador da Terra? Sim. Será que se eu conectar o Goku com o Vegeta? De inimigo amigo. Não, pera, é o de inimigo amigo e mais qual? É, não sei. Bem, vamos deixar aqui mesmo. Vamos upar um pouquinho o Gohan aqui, né? Nível 1 em tudo. Tá tudo no Gohan. Tem muito disso. Caralho. Vou botar no Vegeta também, que se eu não me engano agora o Vegeta tem uma luta interessante. Enfim, boa, né? Eu acho. A gente pode fazer aqui o Trunks ficar com buff. Confusão em dupla. É botar o Trunks e o Trunks bebê, né? Acho que é. Trunks criança, no caso, né? Não, não é o Trunks bebê.
Tem coisa do Majin Buu sendo desbloqueada, mano. Isso não faz sentido pra mim. Nem sei que o Majin Buu existe a esse ponto do campeonato. Super Saiyajin no sono saki e senshi tachi no ara shugyo. Nani mo kamo mashiro da. Karada mo omoi shi atsuku te. Omote ni dete miro.地球と同じ広さらしいぞ。こんなとこで1年も。早速修行始めぞ。まずはご飯をスーパーする。スーパーサイヤ人に僕がなれるかな。もちろんだ。おめえもれっきとしたサイヤ人の血ひ。とりあえず。Não faz sentido, na verdade, né? Que ele é só meio Super Saiyajin, mas tudo bem. Trunks também. すぐにそうなれってわけじゃねえさ。慌てずじっくりやってこ。Você na porrada então。準備運動だからって。ああ、OK、ele tem menos vida。É, esse mapa aqui é bonitinho também, né? Seria legal se tivesse um modo versus aqui, porque eles desenvolvem bastante mundo certo de vários personagens. Só que de certo eles vão se sentir na obrigação de fazer, tipo, 47 mil personagens. Por isso que eles não querem, de certo, né? Por isso, de certo, o plano original era até botar, né? É... vários personagens e tal. Mas daí... eu acho que eles devem ter... desistido, né? Porque faz sentido. Os jogos na Europa, por exemplo, tem muito personagem que a maioria não tem personagem da Dragoman, né? A maioria é só bem genérico, não, assim, então... absurdo. Tudo que meu pai vai matar. Pô, eu tô apertando o botão errado aqui. Tem que equipar a Genkidama no Goku. É a primeira coisa que você tem que fazer quando eu tiver o Goku. Em minhas mãos. Marreta meteórica. Nossa, parece péssimo. O Vegeta também tem esse ataque, né? Se não me engano, é um negócio desse. Aí. Nossa senhora. Se seu pai faz algo assim com você, por favor, ligue para a polícia, ok? Porque, assim, eu óbvio que no mangá e no anime e tal é bem diferente e tal. Porque aqui é engraçado as técnicas que o Goku usa com sangue nos olhos, assim, sabe? Ele usando no Gohan, sabe? Trágico.
Oh, meu Deus. Parar o quê? Deu. Parei após tacar um... Olha, quanto XP, uau. Um raio laser jogando meu pai. Ok.次はやっぱスーパーサイヤ人になる修行に住んでよさそうだ。はい、違う違う、それじゃ木をでっかくしてるだけだ。スーパーサイヤ人はまず怒りがきっかけになる。 Não vai conseguir, né? É, tudo bem. E respeitar o tempo de cada um. Sate. Ok. Onde é que tá o céu? Casa do Kami ainda, né? Ok. Famoso. Acho que essa imagem vai ficar até o final da saga, né? Provavelmente, porque... É meio esquisito, né? Porque o céu nem tá na primeira forma ainda e daí já tem o Gohan Team com o cabelo supremo. É bizarro. Não lembro agora. Agora tem o Super Vegeta, né? Mas eu não lembro se é o Vegeta Super Saiyajin 2. Tá. Então... Vou ganhar XP atropelando os caras. この辺りの動画の島に隠れているんだ。よかろう。聞こえるか、18号。姿を見せるんだ。見せなければ島を順に破壊する。わかった。 現れんか。面倒かけやがって。貴様ベジータ。貴様がセルか。あいつはベジータ。わざわざ何しに来た。 まさかこの私を倒しに来たつもりか。倒しに来たんじゃない。跡形もないほどバラバラにしてやるんだ。私をバラバラに貴様が。<笑>あまりにバカバカしい発言に呆れるしかないな。<笑>よーく見るがいい、セル。 貴様のそのいやらしい薄ら笑いを消してやるぜ。はい、 vamos lá. OK. Na verdade, é só fazer assim. Mano, é meio ridículo, né? A quantidade de dano. Porra.
この程度で意地やるんじゃない。Eu tô brabíssimo, né? É isso? Essa nova transformação? Eu ficar brabíssimo assim de músculo, né? Não, esse aqui não é o Super Saiyajin 2, né? O Super Saiyajin 2 é só o... Spoiler? Ah, spoiler se eu falar quem é o primeiro. Não, sei que só que eu fiquei... Ué, será que é isso mesmo? Mas não é. Pô, eu. É isso. Mas agora dá merda, não dá? Doyara Shugyo de Sagatsuki Sugitesima Tarashina. Bacana. Kikisama wa Vegeta daro? Chigau no ga? Chigau na.俺はスーパーベジータだ。はい。とてつもなくでかい気を感じて来てみたけど、すげえ、あれが新しいベジータか。トランクスもあんなに強くなってるんだろうか。悟空とご飯は来てないみたいだな。あ、人造人間たちだ。セルもベジータも。Não é possível que o céu não viu eles。ついてないのか。10メートル以内に近づかないとコントローラーは効果がないんだよな。よし。どうやら本当に目いっぱいパワーを出してその程度だったようだな。がっかりさせやがった。うわ、畜生、畜生、完全体に。完全体になれさえすれば。ほう、貴様が完全体になりさえすればこの俺には負けんというのか。その通りだ。絶対に負けません。よし、10メートル以内、このコントローラーで18号をストップさせても、チャンスは今しかないんだ。じゃあね。Nossa senhora. É o crush dele, coitado. あ、お前は、あれは。まさか、ブルマさん。え、プロモデルス。逃げるんだ。絶対セルに吸収されないでくれ。頼む。なぜだ。なぜそいつを壊した。じゃあ、それは。Ele fudeu tudo, né? Isso é o. Todos estaremos vivos e perfeitos se não fosse Kuririn. Episódio 7. Power, speed, waza, zuo, seishin ryoku.コンピューターはそう答えたんだ。あれほど歴然たる差があっても完全体にさえなればこの俺に勝てるというのか。何度同じことを貴様となら間違い。父さん、お前たちサイヤ人は根っからの戦闘民族だ。いいだろう。貴様の罠にまんまとかかってやる。父さん。うん、父さんは逃がしてもこの俺は逃がさんぞ。おいベジータ、こいつは何とかしてくれよ。十八号、あんなところに隠れて嫌がったのか。おい、セルに見つかったぞ。
しまった。完全体にはさせんぞ。邪魔はさせんぞ、トランクス。Aí, ó, é isso que eu não gosto na Saga do Céu. É isso aqui que eu não gosto. Eu acho meio estúpido, mas tudo bem. そんなもの見たくない。地獄のような未来はもうたくさんだ。というけん、しまった目が。あ、ノー、やめろ。18号。え、クリリンやよ。Como é que vai ficar a esposa dele agora? Vai ficar toda verde. Aí. Dekiagari ka. Tsui ni Seru wa 18 gō o kyūshū shite kanzen tai e to natta. 18 gō o kyūshū sare, Krillin wa ikari no kobushi o Seru ni mukeru ga, Atlantis ga azukatte ita senzu de 1 mei o toitometa Krillin wa完全体となった完全体との戦いを望んでいた。落ち着きを取り戻した。進化は究極へ、全てを圧倒する完全体。君が私のウォーミングアップ。Aquecimento, vamos lá. Pedida contra céu perfeito.Eu tenho 1 milhão de vida. 1 milhão de vida? Não, 700 mil. Absurdo. Oh, meu Deus. Nossa senhora. É, tá mais uma batalha de bola, aparentemente. Nossa, mas essa habilidade do Vegeta. Não, se isso aqui tivesse modo versus, o Vegeta seria o personagem mais forte, né? Que porra. Essa aqui é a habilidade de todos, né? Essa aqui não é a habilidade do Vegeta em si. O Kamehameha, assim, é a habilidade de todo mundo, basicamente, né? Ele só tá absorvendo, etc e tal. Agora eu vou parar de usar isso aqui. Vamos só sair na porrada com ele. Nossa, 1 milhão de XP quase. Porra. Tá bom. É, essa forma eu gosto do design dele. Oia, oia. Saga, omoki sugite tatakai ga tsumaranai to. Sate to. Soro soro koroshite shimau ka. Nani shite nda, Trunks? Hayaku tatsukenai to. Hontou ni Vegeta wa shinjimau zo. Dou-san wa ore ya Goku-san ni tatsukerareru koto no hou ga.セルにやられてしまうよりずっと屈辱なんです。そりゃそうかもしれないけど、
父さんがセルとの戦いで気を失ったら助けに入ります。しぶといな。まだ辛うじて生きているようだ。今すぐ楽にしてやるぞ、ベジータ。トランクス、お前を殺すぞ、セル。強気なセリフだ。クリーンさん、父さんを連れて遠くへ離れていてください。うん。トランクスの木が、セルの木はでかいまま、大変だ。起きろベジータ。お前にもベジータにも随分失望させられた。もっと楽しめるかと期待。最後に質問がある。お前たちは私に乾杯したとはいえ、短時間で急激に時間があれば。やってみなけりゃわからん。可能性が次の質問だ。Pois é. Ele tá brabo, né? Goku é... é algo, né? Dá pra ficar 10 anos treinando. O maior Shiranka Mojenga, Caste, Tenkaichi Budokai, do you Taikai? So it's a Saiyan Searo, do you know that? Tadashi, お前たちの相手は私一人でいい。一対一で戦い、私が勝ったら次の者がまた私と戦うのだ。場所など詳しいことは近いうちに知らせてやる。テレビ放送を通して。待てセル、武道大会の目的は何だ。武道大会の目的は強さの確認と全世界を。最終目的は特にありはしない。Aí, ó. Ele não quer nada, ele só quer. Que foda. Aí, ó, o Danganronpa, isso aí, ó. Quem vê minha série Danganronpa? É o Cellrompa. その後トランクスは戦図で回復したベジータとクリリンにセルが提案した武道大会のことを説明した。武道大会。俺たちを使って遊んでやがる。ちくしょう。俺、悟空さんたちが出てきたらもう一度聖貴様もカカロットも必要ない。Como você vai treinar sozinho, pô? É verdade, né? Oreo Capsule Corporation. Fuzakerna! Kisama! Io! Orega Zreta Fririnsa! Simpai Shinakti! Coitza Tabun, Waruiaz Janaitomo! Seruni no Mikomareta, Anoftaritate! Sonani Hidoiaz Janaka! Omanoita Mirai no Warui Jinzo Ningento Chigandayo! Jigen Somonoga!Ok. Virou Super Saiyajin. Ih, bonitinho. Já tá mais crescido, né? Você é o que eu tinha pensado. Você é o que eu tinha pensado. Você é o que eu tinha pensado. Eu não sei. Mas ainda, ainda.おめえは強くなれるし、本当は今だって力出し切れてねえだけだ。
そろそろ修行の仕上げに入ってみるか。仕上げ。ああ、いつもよりもっともっと本気でかかってこい。父ちゃんをぶっ倒すつもりでな。そんな。Oh meu Deus, vou sair na porrada com ele então. Ah, tá, 600 mil, ok. Já tá bem mais crescidinho agora, né? É que não muda muito dele, né, na verdade. É só a roupa que muda bastante. O semblante muda por causa do cabelo também, né? A gente esquece, mas também tem isso. Tentar virar um super-herói. Nossa, é verdade, não tinha esquecido disso. Nossa, vai ser engraçado. Ou trágico. Porra, um super-herói. Uma coisa. Tem? Não, tem que... Absurdo. Agora é 630. では考えがあんだ。そのために今のオラたちがやることはスーパーサイヤ人になれる。ああ、これから寝るときイゲーはいつもスーパーサイヤ人でいて、それが当たり前の状態に持っていく。まずはスーパーサイヤ人になった時の落ち着かない気分を消すことから始めんだ。その後、改めて基本的な修行からやり直す。遠回りのようだけど、それがスーパーサイヤ人を超える。うん、はい。セルはトランクスに武道大会の開催を告げた後、その後
テレビ局に乗り込んだセルはセルゲーム。O Cell Games, né? Os Jogos do Céu. 何人でも参加可能な、そして参加選手全員がセルに負けた場合、世界中のすべての人間を殺すと、その宣言が冗談などではないことを証明。このセルの行いはたちまち平和な世の中で弱体化した人々は忘れていた。そして人々は知らなかった、ベジータたちサイヤ人孫悟空の存在を。クソ、何がセルゲームだ。まさか本当にテレビであんなことを世界中に放送するなんて思いませんでした。セルに全員負けたら世界中の全ての人間を殺すなんて。おかげで世界中が恐怖で大パニックだ。悟空さんたちはあとどれくらいで出てくるんでしょうか。丸一日までにはまだ3時間近くある。ふん、丸一日ちょうどで出てくるとは限らんぞ。焦ることはない。まだ勝負。verdade, em 10 dias, torci muito tempo. Som たちの来たんだと。あれ、やっぱベジータもトランクスもいっぞ。セルの気も感じっから生きてる。あ、あれはご飯か。見違えだ。なんだあいつら、あれはスーパーサイヤ人か。いや、雰囲気は少し違う。ごく自然にあの状態で嫌がる。何があったんか教えてくれ。あ、はい、実は。Ele contou, né? Eles contaram. Uhum. Mr. Popo! Oh, meu Deus. Agora o Gohan tá brabo. Obrigado, Piccolo-san. De... Como é? Não sei, né? Completamente... Agora... Agora... Vamos ver aqui. Nossa, quanto XP? Son Goku. Ah, sou da. Doda. Coco a secai no unmeio quimeru. Seru game no ringo da. Unmeio quimeru nisha. Secoi ringo da.そいつが完全体か。Ele pode ficar mais, né? そういうことだ。試合には必ず出てやる。それまではもう誰一人殺すんじゃねえぞ。いいな。いい試合になりそうだな。そこまで強くなっていったかな。どうでしたか。Brabo, né? É o do Goku consegue. Não é como se não fosse o Goku que vai derrotar ele, não é mesmo? Piscadinha, piscadinha, piscadinha. そんな。もう一度精神と時の部屋。いや、オラとご飯はもういい。なぜだ。あの部屋は生涯で2日間しか入っていられないが。あそこの中。何もしなくても相当体にきつい。やれやれ、さすがのカカロットさんも。かもな。だが、でも、おめえたちがまたあの部屋に入るのにも。おろーく。気に入らんな。おろーく。ずいぶん上だ。おろーく。ローステッド。おたげ、頑張ろうな。行こう。ごはん。はい。ローステッド。Nossa、ローステッド demais, hein? 武道大会、セルゲ。Nossa senhora. Ok, acabou esse episódio que eu não tive nem controle. Eu ia parar de jogar nesse episódio, mas eu não tive nem controle pra salvar o jogo. Então tudo bem. É o jogo meio que me fazendo de refém, assim.
posso te provocar também, né? Primeira oportunidade que o Vegeta tiver de fazer um pacto com um demônio pra pegar poder e ficar com o M na testa, ele vai ter. Seishin to Toki no Heya de no Shugyou o oeta Goku to Gohan wa Hirou shita karada o yasumeru tame Jitaku ni modotta. 3日休んで3日特訓そんでもってまた3日休む。そして武道大会だ。ねえお父さん、本当にそれでいいの？セルに勝てるの？ま、いいからいいから。悟空さん、ちょっとうちさ戻ってきてくれ。ん？父。Ela quer que eu faça? Ai meu Deus, ok. Tudo bem. Tá bom. Ok, então aparentemente tem que falar com a Xixi. Goku-san, Shugyou-san, acabou, não é? Então, às vezes, vai para algum lugar. Acabou, não é? Mas, vamos lá. Então, decidido, não é?せっかく悟空さんが免許も取っただし、夫に大きな車でも借りて、家族3人で湖畔にでもドライブに行くだよ。そうすっか。なんか、持ってくお弁当。Eles vão fazer filler no meio da saga do céu, é sério? É sério que eles vão fazer isso? そうだな、欲しい。Oh, meu Deus. 欲しいのはこれで全部だ。よろしく頼むだよ。Eles botaram filler no meio do negócio do céu mesmo. Nossa, esse aqui é meio sem noção, hein? Nossa senhora, hein? Acho meio... Assim, eu realmente acho meio sem noção. Carne de fera de primeira. Como que eu pego isso? Eu pego carne de fera de primeira.Matar dinossauro? Não quero enfrentar os bichos.Porra, mano, coisa chata. Entendi. Mas não é carne de dinossauro que eu preciso, né? Carne de fera.Ah, mano, tá bom. Vamos pesquisar no Google. Quem gosta de Google? Eu gosto. Vamos. Ok, ótimo. Foi tão legal pegar esses materiais. Eu estou tão feliz com esse jogo. Assim, meio esquisito, né? Tem que pegar os negócios. Entregar os itens.父の弁当楽しみだな。腕によりをかけて料理するから、ちょっと待って。よーし、お弁当も詰め終わっただ。うひゃー、いい匂いがすっぞ。せっかくだし、新しい料理に挑戦してみたべ。料理の。おそう。お弁当は目的地に着くまでお預けだべ。そんな。早く出発してだな。みんなで出かけるのは久しぶりだから楽しみだな。父の弁当は楽しみだけど、この運転中の苦手なんだよな。みんなで均等に乗っていったら均等運で行ったらドライブに乗っていく。それに車の方がムードがあっていいべさ。そんなもんか。そういうもんだ。悟空さん、
初めて会った日に二人で金刀に乗ったことを覚えてるだか。もちろんだ。芭蕉船を借りに亀仙人のじいちゃんに会いに行った時のことだろ。なんだ、あの時オラ悟空さんの後ろでこの人のお嫁さんになるしかないって思っただ。ほうほうほう。君、今になってみるといい思い出だべ。結婚を約束した日から天下一武道会で再会するまでオラは悟空さんに会えるのをずっと楽しみにしてただ。お母さん、お父さんと一緒にいられて嬉しそうだな。Ele é assim, embora a Titi seja reduzida a só cozinhar, ela tem um bom relacionamento com o Goku, né? Querendo ou não. しばらく二人でドライブしててよ。そうけ？それじゃあ悟空さん、二人でドライブに出発するだ。わかった。それじゃあご飯、後でな。さて、これからどうしようかな。ん？電話だ。いや、パイス。É Trote. É o Yamcha perguntando se a Titi quer trair o Goku. O Tô-san, desca? O Tô-san, tata, ima, o Ká-san, to decake já imasta. É? Mô, timing warui wa ne. Ano, do ka. Ano, ne, ima, uchi de.クリリン君が連れてきた人造人間を修理してんだけどさ、頭に埋め込むチップに使う素材が足りないわけで、調べてみたらご飯くんの家の近くでしか取れず、ゾン君に取ってきてもらう。なんだそんなことですか。本当？それじゃあ Pet Quest。Isso aqui eu não gosto muito não, porque acho que podia ter uma montagem só deles treinando e tal. E o pacing da Saga do Céu tava tão bom, eu tava elogiando esse jogo, embora a Saga do Céu seja que eu menos gosto e tal, sabe?O bom da saga do Majin Buu é que ela é uma bagunça, mas pelo menos ela é rápida, entendeu? Pô, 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 deu, aconteceu, deu, acabou. Entendeu? Entende o que eu tô falando? Mas tudo bem. Aqui, mas o quê? Agora tem que entregar pra Bulma.Capital do Oeste, a grande. Por que, que o céu não atacou essa cidade aí ainda? Não saberemos. Daí vai o céu tá atacando agora, daí. Pô, céu games preliminares. E vai. Não.Fala com ela aqui, dá um negócio. O Gohan? É, eu cortei o cabelo. É. Ó, oh, que meiga. Essas crianças crescem tão rápido. E com o Vegeta deixou ela mais tranquila. Esse seria o que aconteceria.でさあ、ごはんくん、どうせなら大丈夫だと思うんだけど。É, ele vai. Daí aqui que ele vai se interessar nessas coisas, né? Que ele gosta depois. Ou não. Enfim. É o que eu acho. Talvez não seja isso que eu. これが人造人間。
Opa, ok. Então vamos continuar aqui assim. Pois é, mas eles têm um design legal, tá? Esse parece que tá no exército, esse boneco aí. ここまではね。ごはんくんが持ってきた功績がうまく適応したわ。小さいけど、このチップこそが人造人間にとっての命ってさーて。あとはこれを頭に入れればバッチリなはず。 さて、どうかしら。 よし、動けたわね。あんた、名前は言える？名は16も。そうか。お名前。俺はクリリンに連れてきてもらった。修理してもらうために。オッケー。記憶回路も順調に動作してるみたいね。成功じゃな。やった！やりましたね。 お前たちが俺を直してくれたのか。ありがとう。礼を言う。何、別に構わんよ。それにそこのご飯くんも手伝ってくれれば修理は完了せんかった。ご飯。こんにちは。孫ご飯。俺の記憶データにある存在だ。ちょっと、孫くんの息子だからって暴れないでよ。ウィザイオス、そう、そういうのはあっさりしてんのね。じっと見つめて、なんだ。博士、なんだね。この体、どこまで治っているか動いて確かめたい。近く、まあ構わんが。 孫悟飯、お前も来てくれるか。もしもの時に備えてな。え、はあ。悪いけど言ってくれる？わかりました。俺は先に行く。森で会おう。悟飯くん、 よろしく頼むわね。はい。 Ok. Eu saio? Saio. Aqui. Ah, é aqui? É. Eu espero. Temos uma floresta ali. Ok. Então tá, ok. Eu gosto até da Bulma e da Corporação Cápsula. É interessante a tecnologia deles e tal. Como é que está o seu corpo? あなた、彼らは君以外。僕も動物は好きです。将来は学者になりたいと思ってるくらいですから。それはいい夢だ。お前ならいい学者になれるだろう。あなたは本当に僕のお父さんを。そうだ。それが俺に与えられた。それ以外には何もない。だから俺は 欠陥品として封印されていたのだ。え、俺は争いが好きではない。だからって封印する。かつてドクター。ポイザン。俺の姿はだが、勇猛だったという彼とは似た。それは。デジバイブスクラム。はい、なお、そこ変わったわ。なんだお前たち。そいつらをこっちに渡しな。怪我にして高く売るんだからよ。なんだと。
しかし運がいいぜ。Vai virar o... Ele vai virar uma UNG encarnada. A gente vai sair na porrada com eles mesmo, você tá de brincadeira comigo. É sério mesmo, assim. Meu Deus. Tá bom, ok então, né? Não, o que que eu posso fazer, né? Aqui, vamos lá. É, fazer o que, né? Fazer o que? O que você pode fazer? É, caçadores legais, não caçem legalmente. Por favor. É, eu não... É, né? É. Não, nem lembrava que ele era simpático assim, mas faz sentido. Ele parece o Baymax do... da Disney lá. Tem nome lá. Sei lá qual é o nome da Disney que tem o... Balão Branco. Pô, gente, eu não sou... Eu não sou... Muito sensível para filmes da Disney. Vamos ver. Nossa senhora. Ó, tô indo bem, hein? Eu tô dando dano pra cacete nos bichos, tá? Você pode dizer que eu não tô. Desde o Android 20, nenhuma batalha difícil. Foi isso que o Android 20 foi a pior batalha que eu tive no jogo de anime da minha vida. それに俺の修理も手伝ってくれたそうだな。いえ、そんな。実を言うと、俺がお前をここに誘ったのは、お前の様子が俺の持つデータとは違っていたからだ。本当ならお前と手合わせして確かめようと思ったが、じゃあどうやら、おそらくは。お前がセルゲームの鍵となるに違いない。僕がですか？お前も俺と似たものを感じる。さあ、そろそろも。はい。僕とデュロク。Matar caçadores ilegais。É um jeito de resolver as coisas, né, querendo ou não。完全に元通りになっていた。ありがとう。Às vezes eu faço as piadas, enfim. De qualquer forma.密漁者を捕まえたんだって。やるじゃドカーンって吹っ飛ばしてくれたんでしょ。いえ、そんなことを。そうだわ、今日はうちで晩ご飯食べていきなさいよ。用事を頼んだお礼も兼ねてね。そんな、僕大したことはしてませんけど。遠慮することないわよ、せっかくだし泊まっていきなさいよ。はあ、eu amiguei o Android Brother aí. Eu vou botar ele em... na tecnologia, se pá. A tecnologia aumenta, pra falar a verdade. Se não for nada, eu não vou botar, não. Porque, tipo, né? Gohan no yatsu nakanaka konai to omottara.ブルマン家に行ってたんか。んだ、今泊まってくるって連絡あっただよ。ブルマさん家はお金持ちだからな、きっとすごくおいしいもん食べさせてもらってるだよ。悟空さん、羨ましいんでねえべか。羨ましいっちゃ羨ましいけど、オラには父の飯があったからな。やっぱオラ父の飯が一番と、そうだ、お世辞でも。Mentindo. Na real, o Goku ele come qualquer coisa, né? Ou ele é aquele personagem, o personagem principal de Shonen, que ele é glutão, parece um... Gohan ga ie ni kaeri, shibaraku tatta koro. Jinji news o otsutai shimasu. Cell to nanoru kaibutsu o taosu beku hitsudou shita ouritsu bourei gun wa Cell no...そんな。
なんで無駄に命を。ちくしょうく父、オラピッコロに用事ができた。ちょっと行った。悟空さん、行っちまっただ。ピッコロに用事ってなんだべ。さあ。O que ele vai falar? Não sei. Eu vou descobrindo conforme vocês descobrem também. Quem não lembra de nada desses detalhezinhos. Piccolo, o meu tema tá. Kami-sama to gattai suru mei mitei ni. Nani? Ore, Kami-sama to Piccolo ga gattai shita kara, Dragon Ball ga kie chimatta daro? Nantoka Dragon Ball o fukatsu sasete, Cell ni kurosareta takusan no ningen o ikikerasete nda.残念ながらそいつは無理だ。もう二度と二人には戻れん。そうでなければ神との合体をあれほどためらいはしなかった。そうか。やっぱダメか。そうだよな。うん、あ、それじゃあさ、生き残ったナメック星人を地球に誘ってみるっていうのはどうかな。もしずっと地球にいてくれてもいいってことになればさ、そんでドラゴンボールも復活だ。な、isso. ほら、これから ele vai deixar lá. É, na real, tem outro velho lá, né, que tá. 悟空は Verdade. 海王様の助けを借り、新たにナメック星人たちが移住した星の場所を探し当てた。新たなナメック星へ瞬間移動した悟空を待っていたのは。悟空は地球の事情を話し、新しい神様ムーリは、それなら敵人の者がいると悟空にそのものとは。で、デンデ。お久しぶりです、ピッコロさん。ちょっと待っててくれ。すぐにクリリンとご飯を。と。へへへ、こいつが新しい地球の神様だ。本当にデンデなのか。久しぶりだな。なあ、おい、信じられるか。クリリンさん、ゴハンさん、お久しぶりです。Caralho, mano, o olho desse bicho. O ET tá em choque, coitado. 本当だ。はい、こんな形で皆さんにまた会えて嬉しいです。デンデ。本当にお前がドラゴンボールを使えるのか。新しく作ろうとしたら。でも地球で使っていたものを使えばすぐに。いいぞ。じゃあバッチリじゃねえか。それで叶えられる願いはナメック星と同じ。はい。ではあの時のように一つの願いで。そういうのはなんとか最初の調整でやれないことはないんですが、叶えられる願いが二つになってしまいますよ。それでいい。ではすぐに取り掛かりましょう。これでドラゴン。なさきハペド。見事だ。こいつは確かに。よし。じゃあワン。Tem que buscar as frases do dragão. Você tá de brincadeira comigo. いいからいいやろ。É Dragon Ball, afinal de contas, né? Faz sentido.Oh, meu Deus, cadê as esferas do dragão, pessoal? Vamos, gente. Vamos para uma aventura shonen em busca das esferas do dragão. Uau. Tá, acho que é só pegar. Eu espero que não tenha inimigos no caminho, porque senão eu vou ficar muito triste. Ali, ó.嫌だな。さっさと片付けちまうか。しかし本当にドラゴンボールが復活できてっかな。あんな簡単に復活させちまったからちょっと不安だけどな。Tipo, literalmente, vencer a do dragão ali atrás. Literalmente, digo literalmente. Que が見せてくんのがわかんな。
こりゃすげえ木の塊だ。Por que será dragão, brother? Só foi aqui. Onde, inferno? Ué, gente, eu sou burro, será? Ah, é ali? Ali. É isso aqui? Ótimo. Acabou? Tá bom, ok. Capital do Oeste, tem um negocinho aqui? Como é que tem aqui? Não, não é aqui, né? É aqui perto. Eu saí daqui. É verdade, né? Tem esse negócio que a cidade expande quando você sai dela. Tá no mar? Falta aqui? Uhum. Quatro estrelas. Ah, tem ali o... As várias esferas de... Um monte de estrela cada. Eu tô no negócio do carinha aqui. Preciso pegar a semente dos deuses também. É, eu vou. Cascas de banana. Vou pegar aqui, rapidinho. Esperar os loadingzinhos, né? Faltam apenas 9 dias. Morreu o gato, porra. Cadê o inferno do gato? Faleceu, coitado. Ué, cadê a porra do gato? Gente, tá bom então. Aqui, Vila Laco e Vila Luca. Bons nomes, bons nomes. Uau. Eu fico zoando muito, né, as coisas de Dragon Ball. Tá muito puto comigo. Por isso que eu gravo tudo antes de postar. Porque daí eu posso gravar tudo sem ameaçar a minha família. O processo para eu desistir. Nanka yaga na. Sassa to katajike chima ka. Time para baixo. Regular bem aqui as coisas. Tenho medo de monstro marinho gigante. Eu tenho muito medo. E Dragon Ball tem potência de fazer isso. Eu tenho muito medo. Muito, muito medo. Tô cagando, entendeu? Eu? Espera. Mas o que temos aqui? Mais uma esfera do dragão. Oh, meu Deus, eu adoro loadings. Eu adoro loadings. A foda é de não ser mundo aberto, é isso, né? Não, gente, é que assim, são pseudo mundos abertos, né? Tem os loadings entre eles, isso é... Esse é o maior problema, né? Se você for fazer alguma coisa de fetch quest, assim, de... Ah, tag tal coisa pra mim, etc. Isso, né? Aqui. Mais alguma coisa? A Polínia e a cidade papaya pro final daí? Cadê ela? Não sei. Vamos ver mais um pouquinho de loading aqui enquanto a gente vai nessa aventura do dragão da esfera. Do dragão da esfera. Baixa. Não.
んか嫌だな。さっさと片付けちまうか。あ、一丁や。でも、もうひどいっす。うん。あ。Eu dou também essa, assim. Tá, merda, olha esse dano. Ah, deu. Deu? Tá bom? Carne de rena premium.Entendi. É aqui pra baixo mesmo? Eita. Ai, credo. Tá, só mais uma estrela então, mais uma esfera, quero dizer. Na cidade de Papaya.Um pouquinho pra cá, então. Só pra marcar. E é isso. A gente vai acabar. É fácil pegar a esfera do dragão, né? É meio... Isso é meio ruim, na verdade. Deixa eu falar a verdade. É meio que impossível deles perderem, né? Enquanto... Por exemplo, vocês botam o Goku, Vegeta e o Piccolo pra ficar batalhando contra o Cell. Daí bota... Ou salva o Gohan junto. E daí bota todo mundo... É, pra pegar as esferas do dragão assim, tá ligado? Dá pra vocês ficarem ressuscitando eles pra sempre até cansar o céu, entendeu? É um probleminha, né? Então.できればドラゴンボールを使わねえで済ましたかったが仕方ねえ。セルの強さはそこが見えねえしな。オラだけじゃきっとセルには勝てねえが、これでいざという時の。Temos a esfera do dragão e daí vão ressuscitar todo mundo.Quem que tem pra eles ressuscitarem? O Dendê. Oh, meu Deus.